A dívida soberana deve ser renegociada e uma parte considerável da dívida pública devia ser cancelada porque é ilegítima. Resulta apenas de acumulação de juros. Quem o diz é Francisco Louçã, no livro a que chamou Dívida Dura Portugal na Crise do Euro. O livro foi apresentado esta tarde por Marcelo Rebelo Sousa. O livro é sobre dívida soberana. Os autores são Francisco Louçã e Catarina Mortágua. A apresentação é de Marcelo Rebelo de Sousa. A situação é inédita, tão inédita que autor e apresentador quiseram explicá-la. Se a apresentação de um livro é feita por alguém que exprime a sua opinião e que o faz no exercício da inteligência e da reflexão, a liberdade da opinião pública em Portugal terá ganho alguma coisa. Ele convidou-me pela mesma razão porque eu aceitei. Ao longo de 230 páginas, os autores explicam o que aconteceria, por exemplo, a Portugal se saísse do euro ou porque é que consideram que uma parte da dívida é ilegítima. Portugal compensa hoje o total dos juros da dívida com o total das medidas de austeridade, mas em 2016 os juros da dívida serão o dobro do que são agora. E em 2021, só com a dívida atual, sem nenhum acréscimo do estoque da dívida, os juros serão aproximadamente 3 vezes superiores. É uma dívida que não pode ser paga, porque aliás é uma dívida que não existe. Marcelo Rebelo de Sousa gostou do livro, mas a ideia base de renegociar a dívida pública já não agrada ao professor. Não fechar a porta da renegociação da dívida, se for caso disso, não agora, mas se a evolução económica, malfadadamente, seria malfadadamente, que eu não desejo, tornar isso inevitável. O assunto é mais que atual, mas a audiência espantou o professor. Que divertido que está aquela criança que vai ter um grande futuro. Do futuro, mas sobretudo do presente, Dívida Dura Portugal na Crise do Euro é uma reflexão sobre as dívidas soberanas. Os barcos que fazem